Olha o braço, ele pode fazer favor. Nossa! I want to be free! Eu filmei, mano! Ah! Por favor, Smeagol and. Fica próximo! Oi! E Léo consegue desferir um soco de direita. E uma coisa com a perna esquerda. E ele tentou alguma coisa com as duas pernas. O Lan ficou meio tonto. Ele cacou aí. Ele cacou aí no chão.